mês de junho, a USP Ribeirão Preto realizou a 11ª edição da Feira de Profissões. Durante 3 dias, os estudantes conheceram um pouco mais sobre os cursos da USP. Nesta feira, nós apresentamos os cursos dos campi do interior, com todas as informações sobre o número de carga horária, se o curso é diurno, matutino, vespertino. Os alunos também perguntam muito hoje sobre especialização, possibilidade de carreira em pós-graduação. Nós damos também informações sobre alojamento, alimentação, auxílios, as bolsas de permanência, enfim, características dos campi, sobre as profissões e sobre o mercado de trabalho também, que eles estão muito interessados hoje sobre os mercados de trabalho. Eu já sabia que eu queria prestar isso, mas eu vim aqui sim para dar aquela confirmada. Eu vi que é muito louco mesmo, eu vi um monte de coisa que eu faria futuramente, assim, eu gostei pra caramba, foi muito bom. Que curso que você quer prestar? Engenharia e mecatrônica.